Adi! Eh? Ah. Papa? Ia, ia. Cum sta? Tot bine, somu sta. Sta mai tot bine. Nu vine de mărare, chiar fac un teu marit. Ah, meu marit? Mm. Pare să chitam la casă de bani. Ia, așa mai la gora, gora, gora. Da, nu am presut o cadere eu. Da, compres sau că? Ia, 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 tot compres. Sogru. Mm. Cum stă? Tot bine, somu stă. Bine. Ia, chiar fac un tigo, sunt serio. Ben serio. Mm. Si? E vla, pot nu jita timpul, eu sunt între oameni. Așa mi-a spus, da, pot fica, nu e problemă. Pot fica, ne? Pot fica. Nu e problemă. Ia, ia, si. E vă să stau quantos anos juntos? 3 ani. 3 ani. 3 ani. Sau quantos meses? Dentro de 3 ani, sau quantos meses? 12 vezes 13. 36. Então vocês ficaram juntos 36 meses. Não ter nenhuma criança. Não, primeiro, nhé. Um dia, eu nunca ouvi. Então, qual é a vantagem do vosso casamento? Mas pai sabe que nós estamos a tentar. Tentar do que jeito? Ficar vazio? Eu não gostava de ficar sem criança, né? Não tem como. Ah, não tem como, para vocês, mas sim. Para mim, tem muito problema. Eu quero ver também minha filha com criança dela. Você só está de fazer só sofrer, só ficar aqui anos e anos em vão, assim mesmo. Agora, queria para fazer o... Eu quero criança, agora mesmo, até se fosse há muito tempo, ia só vocês dentro, e vocês dois, entrar dentro, eu fechar a porta e ficar aqui fora. Vou ouvir se vocês mesmo na verdade trabalham ou não. Ah, não estou a sorrir. Porque acho que você também está a escolher uma coisa. Só me falar se esse aqui funciona ou não funciona. Não, não tem nada a ver com isso. Não tem nada a ver como assim. Vai ter neto, é só ficar caro. Não, estou a falar isso por... Neto, também ter criança não é pessoa só, sozinho. Eu quero ter criança. Isso é coisa de Deus. Ah. Isso é de Deus, né? Tenha lá paciência, pai. Paciência até quantos anos? Até você envelhecer. Eu gostaria de ficar sem criança. Ninguém está a nos pedir coisas aqui, não há flarda, não há o quê. Nós quando conseguimos um ovo, comemos duas pessoas, agora com criança, aí está barulho. Ah, então vocês vão ter criança depois de você envelhecer, não é isso? Eu não quero ter criança. Então, eu já não quero falar muito, nem quero prolongar muito. É assim, vou dar prazo. Até se eu te dar 3 meses, é favor. Eu ia te dar só pelo menos 1 mês e 15 dias. Para, eu quero ouvir que, epa, tua filha já está grávida de 1 semana ou 1 mês. Está a perceber? Se isso não acontece, sim, sim. Não vamos se encontrar, não vamos se entender. Porque dia assim, eu não vou fazer criança. É 1 mês. Também nós não vamos fazer. Eu não vou fazer. E também, e também. Quer dizer o quê? Você quer criança? Mas se ele quer... Mas eu estou a gostar de ficarmos sem criança. Isso de criança, eu sempre estou a falar. Se vocês querem fazer criança, é assim, anda cá. Se você quer ter criança com ela, faz criança logo trazer. É assim, anda cá. Agora é isso que se você não trabalha, é melhor me falar para eu saber onde que eu posso ir para te chunar. Do que eu ficar com uma pessoa com uma pessoa que não faz filho com minha filha. Ah, eu não trabalho, né? Talvez pode ser que não trabalhe assim. Talvez tenha uma cena que não... Vamos lá, eu já estou a abusar. Eu não estou a abusar, estou a falar coisa séria. Nós estamos a querer. 3 anos. Ah, 3 anos. É nem mesmo uma pessoa estuda, costuma esperar o resultado. Você, 3 anos, entende? Ah, viste teu pai, né? Mas não, temos que fazer. Fazer o quê? Estou obtendo. Também você começa às vezes a me matricar quando eu quero. Você acha que criança vai sair antes? Não. No dia que eu costumo falar que hoje, você começa, não, está me doer bexiga, não sei. Vamos lá decidir pelo menos hoje. Toda essa semana aqui, vamos lá fazer mesmo. Vamos lá começar agora. Tá. Isso de teu pai estar a me abusar. Vamos, né? Lá começar, vamos lá. Não há tempo a perder. Dang, dang. Tchim, tchim, tchim. Tchim, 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 tchim. Ai, mas sabe, ver seu nariz, boca, olho, é parecido comigo mesmo. Talvez contigo só a clareza, só a única coisa que levou para ti. Tudo aqui na cara, sou eu. Mas eu vou lá. Tu a sair lá, na casa daquele teu gênio. Ah, sim, sim, sim. Ah, mas aquele gajo não está a tratar nada. Desde que casou minha filha até hoje. Não estou a ver o resultado. Mas casou minha filha para o quê mesmo? Só para lidar comigo só. Ah,
amor, é assim mesmo. É assim mesmo, né? E você também está a responder assim mesmo. Eu vou responder mais o quê? É assim mesmo. Eu pensei que você também pode ficar triste. Porque não está nos trazendo nada lucro aqui. Sabe uma coisa? É o quê? É que eu também tenho uma coisa para te contar. Agora já cansei de guardar. Tem segredo? Tenho uma coisa que guardo por muito tempo. Então preciso de te contar. Ah, conta, vai. Vai, vai, vai. Quero ouvir. Estou aqui porque eu sou teu marido. Né? Sabe? Assim, jeito como você falou desse jeito aí, eu logo também logo me senti mal, então tenho que te contar a verdade. Queres me contar a verdade? Sim. Ah, vai lá brincar. Vai lá. Conta pra mim. E brincar lá. Conta lá. Sim, a verdade é a seguinte. Eu sou a família, sempre andava a falar mal de mim, a dizer que porque a Iranete não faz filho, já passam 2 anos, não tem criança, não sei lá o quê. Então eu cansei disso. Conta-me lá, estás atrasado. Sim. Na verdade, o que eu tenho para te contar, para te pedir para não ficar nervoso. Não, é a solução, que eu vi. Que eu tinha que tomar, né? Eu tinha que tomar uma decisão para pararem de falar mal de mim. Na verdade, baby. Fala lá, tá sorrindo, eu não tô sorrindo. Sim, na verdade, essas todas as crianças que nós temos não são teus. Você quer me experimentar? Quer me ver minha ideia? Fala lá. Não são teus, juro, não são teus. Mas ouve lá. Mas você está sorrindo. Não venha afinar a criança e não são tuas. É assim, respeito é bom. Aqui estamos a tratar assunto de família. É, sou então, você não precisou chegar aqui e começar a sorrir, nem me cumprimentou, nem o quê, nem o quê. Você vinha em casa, me fala que eu não faço filhos. É um ano aqui no quintal, todos os filhos não são teus. Quem te falou isso? Eu ouvi tua esposa te falar agora. Estava a falar assunto de outra cena. Mas você não faz filho. Eu não vou fazer filho. Pau seco! Pau seco! Ei, não, você comigo, não fica de criança. Vai lá na tua mãe. Ei! Você? Homem! Estás aqui para o quê? Ai! Eu estava a pensar que você é meu sogro. Tu vai chegar aqui, afinal você não é meu sogro. Ah, você? Tá vendo, né? Isso que você tá comentando aqui. Não faz filho, faz o tempo! Ei, sim, se comportará bem, eu não sou da sua idade. O velho não é bom. Papá, não deixa o menino também, tá se agitando um pouquinho aqui. Vizinho daqui pode ouvir. Ah, pode ouvir, né? Pode falar. É isso aí? Ah, mas criada não sabe, né? Agora dá um menino, porque... Vinha em casa eu, você não faz criança! Ei, eu não faço criança como? Por que te falou? Vamos lá, essa é tua brincadeira. Não, mamãe, pode sentar primeiro. Não, só vinha me ver, senta lá. Ah! Mas que tipo, eu aceitei quem para casar minha filha? Qual é tua filha? Não quero fazer você falar isso. Ah, qual é tua filha? Eu não tenho essa criança que está por cubo lá. Senta na vergonha, cota. Se falar agora que criança não são tuas. Senta na vergonha. Ah! Ah, vira outra hora, né? Eu não posso colocar em minha cara por causa. Tá bem, senta na mamãe. Tu vai pedir sentar também. Se eu mudar minha cara aqui, você não vai gostar. Só tem que ser só de nós aqui. Ah, de nós aqui, né? Mas foi bem de chifrar, porque não ia ser criança. Se eu mudar o meu comportamento aqui, você não vai gostar. Então vale a pena você ir. Ir bem, você não tem levar balde de água, começar a te pôr. Você não é meu sogro. Então sai na minha casa, não como. Não sou sai na minha já casa. Vou! Ah, vai lá! Corno! Vou te pôr ela! Corno! Tá criando menino do dono, pensava que é. Corno, sogro! Vou. Filho, papá? Você vai nos ver mesmo aquele que eu cunhava? Aquele mesmo está bem mesmo na cabeça? Eu até não estou a entender. Até tu vai me perguntar onde é que mano encontrou aquele homem? Até se fosse que sua mana sou eu, né? Ah, eu enquanto aquele já fugi. Muito, só está nos trazer problema na família. Só. Não, aquele não está mais na cabeça. Mas todos os homens que existem aqui foram encontrar logo aquele ali. Tá vendo, né? Mano, mesmo. É. Mas é, deixa lá, eu acho que vou saber como. Ei, sogro! Não, não estou gostando. Opa, eu cruzei com o pau seu. Quando você está a ir aonde com o pau seu? Antes de sair em casa, tive o mercado com o pau seu.
Mas você está me falando de pau seco. Não está a ver que eu estou com meu filho. Ah, teu filho meu mas... lindinho filho. Ah, ah no... ainda está a pedir ser teu filho também. Eu, meu filho, sério, você. Ver teu nariz. Soca. Mas cunhado. Alô? Cunhado. Vizinho, lê! Eu não quero saber aquela que não faz filho daqui! Não faz filho! Vamos lá, senão não podemos ficar aqui atrasado por causa de uma pessoa que eu lhe ofereci. Tá bom. Respeito, senão eu vou te arrancar minha filha. Vizinho, lê! Aquela que não faz filho daqui! Não, pai, vamos lá, deixa ele lá. Tá? Não faz filho! Não, mas dá na cara, se me aproximar. Eu vou te ver. Ah, tá bem. Não faz filho! Mele, mele! Cuidado comigo. Minha filha. Só o que está me fazer teu marido? Fez o quê? Está me falando coisa que não são. Tá vendo quando me encontra na rua? Começa a falar, você não faz filho, você é corno, cuida da criança e do dono, o que, o quê? Isso na rua? Na rua, estou te falando. Não, ele até já você é pau seco. O que? Mas não, como? Eu já tinha falado com ele sobre esse assunto, para ele não continuar a fazer isso. Ah, mas já lhe falaste? Sim, eu falei com ele que isso não é bom, isso que você anda a fazer aqui, ele é teu sogro. É melhor mas já assim vou falar mais de novo com ele. Tá bem? Bandi? Sim. É esse, tá bem. Amor, vai fazer coisa agora? Ainda não fez cima? Ah, vou fazer. Hã? Vou fazer rápido. Hã? Ei! Como está? Tá. Como está? Tô bem aí? Tô bem. Senta lá bem. Para deixar também essa farinha dentro. Não é pra coisa. Agora tá começando a sujar. Leva a farinha, deixa dentro, vem conversar com teu pai. Você tava sacudindo de farinha assim, enquanto teu pai tá aqui. Ah, hoje em dia é normal isso. Como está? Ah, estou bem, não sei como está. Ah, também estou bem. Já. Yeah. Vim viver. É. Mas okay. Também outra cena, né? É. Aquilo que você anda a fazer na rua. É. Não é boa coisa. O quê? Você anda a falar, você é corno, você não faz filho, o quê? Aquilo não é boa cena para ser o sogro. Para sogro, de verdade. Eu também estava a ficar. Minha mulher falou comigo isso, não é? Sim, eu também. Eu analisei, eu disse: não. Isso que eu estou a fazer não se faz. Porque isso não acontece só contigo. Com muitas pessoas acontece. Assim também pode acontecer comigo aonde? Aqui em casa. Sim. Então, eu mesmo, eu vi de verdade meu sogro. Pode pegar perna. Eu entendo. Desculpa. Sim, entendo. Desculpa. Nunca! Na minha vida eu vou continuar. Pra pedir mesmo. Sim, desculpa. Eu já te perdoei, sim. Hã? Sim, te perdoei. Você sabe. Desculpa mesmo. Sim. Amor, não. Pra pedir. Você sabe. Não, essas crianças. Pra pedir. Sim, essas crianças cresceram bem comigo. Sim. Essas crianças são minhas crianças também. Hã? São meus filhos. Aquilo que eu estou a negar é isso aí. Você está já mentindo mais porque. Quais são tuas crianças? Mas você não faz criança corno, você? Já está começando. Esse corno faz que. Não, desculpa, ele veio bem. Agora, ele dá a vir bem. Agora dizem que essas crianças, você sabe que são minhas. São tuas quais? Ô, Obra, eu sou teu quê? Agora está pedindo desculpa. Mas é corno. Eu sou corno. Esse corno diz. Então estava pedindo desculpa ao que é que. Eu estou a falar que isso aí acontece. Agora não está me mentindo, diz essas crianças a minha. Então se sabe tu vais também o ser teu filho. Até acho que tu a pensar, eu tive a te respeitar. Agora eu cheguei aqui para te respeitar. Mas assim, aqui onde você está aí, vou te perder respeito. Não, aí onde você foi. Acho, eu vou te perder respeito. Acho que você te nascera com 3 meses. Ah, você te nascera com 1 mês, por isso todo escorno carrega você. Fazer. Aí essa criança, o pai dele outro. Ah. Outro depois. Ah, aqui, vizinho ali. Quem tem criança que não tem pai, tá aqui, pai! Ô, Blá, minha filha, eu já tô aí. Ah, tua filha como? É minha filha. É tua filha. É minha filha. Também sou teu filho. Eu vou. Tem pai também. Vamos te mostrar pra você. Corno! Corno! Aquele, sabe, criança já não vai sofrer, todas as crianças vão ter pai. Corno! Já, meus filhos, aqui já estamos.
Vous chamez pour savoir une chose, né? Oui. Que vous avez présenté un seigneur majeur important. T'as à verre, né? Est-ce le seigneur qui s'entend de ce lab ici? Et à quelle personne que vous parlez ici? Caso vos armes majeur veille. T'as à verre, né? Et les qui da de vos armes. Et d'un seigneur, est-ce que tout le monde vous êtes avec qui? Car il est différent. C'est un mot fixe. Tout le monde. Tout le monde. Au reste, vous êtes pour continuer à faire des choses. Famille, j'ai acheté. Je suis bienvenue. Mon nom est Jamie. Jamie, né? Oui. Je suis bienvenue. Je suis bienvenue. Donc, ce que vous avez dit, c'est que de avez non ça est mal. Tá bom, tá bom. Il a acheté en boas mãos. Je suis bienvenue. Je suis Frank. Frank. Cunhado, eu sou o Gabi. Gabi? Sim, tá. Eu cheio para te conhecer. Tá bom, tá bom. Obrigado. Não estou acendendo, né? Breguedia! Obrigado, pai, eu. Breguedia! Mbele, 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 mbele! Não está nesse na cabeça. Breguedia! Tá bom. É a esposa desse. Normalmente, eu também, minha esposa estaria aqui comigo. Breguedia! Mas não poderá sentar ao pé da mulher? De quê? De sua esposa. Não, eu gosto de sentar com esse. Pau seco, se reparar com pau seco. Estão bem aí? Estão bem aí? Sabe, eu não gosto de pessoa que não tem respeito. Agora, só chega, começa a falar coisas dele que não se entende. Coisa... Mas é assim mesmo. Viu? Eu estava a ouvir que essa reunião é familiar. Sim, é familiar. Agora, reunião familiar, você está fazendo entre, o quê? Entre eu e meus filhos. Desculpa, mãe. Mas eu queria... com quem? Com os meus filhos. Qual é teu filho? Opa, mas o que está acontecendo? Acho que minha cabeça já vai para papai. Teu pai como? Ei, amor. Pensa que eu não sei, eu já sei de tudo. Essa aqui não, não tem criança, não faz criança. Cunhado, aí. Pau seco. Senta, não é o quê? Sei. Sei, mas como está? Também. Eu vim aqui conhecer a família deste este pai aqui assim. Esse não é pai, não é família de ninguém. Você é cada um ouvir. Como assim, meu pai? Esse não tem, não faz filho, pau seco. Essa de todas as crianças, cada um, é o pai dele. Mas, cunhado. Essa senhora aqui. Essa criança, essas crianças. Sim, sim. Cada criança tem o pai dele. Cada criança é o namorado dessa senhora. Respeito é muito bom às vezes. Ah, você ia respeitar teu marido. Então, é assim, é assim. Quero te perguntar uma coisa. Você está dizendo que cada criança aqui é o pai dele. Então, quero dizer que você conhece o pai dessas crianças, não é? Ah, tua esposa. Então, hoje você vai me mostrar cada pai de criança aqui. Ah, porra, como fala? Por que não fala com tua esposa? Ainda bem que você está falando que é minha esposa. Esse aqui, nem mesmo no cruzar com ele na estrada, não lhe considerar como teu irmão. Esse aqui não é nada, não é ninguém. Já que você todas as crianças são tuas, acho que eu também o ser teu filho. Ok? Onde você encontrou esse amor? Onde é que encontrou esse homem? Para pedir ser vosso irmão. Mas eu, meus filhos, não conheço. Nossa família. Para pedir ser meu pai. Não me pega. Cunhado, estamos a pedir sentar. Nós estamos aqui na reunião de família. Ah, encontrou onde esse homem mesmo? Encontrou onde esse homem? Estava a pedir para ser meu pai também. Casa, mas... Aí sabe, eu não pode me levar aqui. Ah, vergonha na sua família, assim. Você também, tipo, eu não sei, Breguedia, também você não rima, você também saiu de onde? Ou você também costuma se zemberar com isso? Eu não sei o que eu vou te responder, já estou cansada com isso, toda hora me dá gênero, não fica bem, qual é o teu problema? Ah, deixa eu usar mamãe. Mas não encontrou onde isso, mamãe? Essa reunião, cada um desaparece. Desaparecendo, né? Essa reunião já não preciso mais. Eu aparei de hoje, você é meu pai. Papá. Mas cunhado, não quero ouvir nada. Cunhado, evita lá, estamos na reunião de familiar aqui. Ah, eu estou a dizer que essa reunião já acabou. Cada um pode ir. Não quero ver ninguém. Você encontrou vamos falar depois. Mesmo, pá? Ele, alô? Cada um, ir brincar, não sei onde ele pode brincar. Ei, você fica lá aqui. Eu estou a dizer que fica lá aqui. Não está se entendendo, não encontrou naquele homem. Está a andar a trazer homem de assim. Ei, estou a dizer que ninguém pode ficar aqui. Eu, obra, ei, não, eu quero ficar sozinho, me deixa aqui. Está andando a fazer umas coisas, não sei o quê. Porra. Breguedia!